Mês passado, quando anunciaram José Aldo versus Rob Fonte, o número 4 contra o número 5 do ranking, até 61 quilos, como luta principal do Fight Night do próximo dia 4 de dezembro, deixei aqui no canal os meus dois centavos. Luta igual, 50% para cada lado. Afinal, o brasileiro é mais experiente, tecnicamente mais bem polido, tanto em pé quanto no chão, mas o americano é maior, mais jovem e tem bem menos quilometragem. O mercado, no entanto, discorda frontalmente de mim. Agora que a luta se aproxima, as apostas estão consolidadas e o favoritismo do americano é unânime. Varia entre 1,5% para um e 2 para um nas principais casas de apostas, pesando bastante o fator físico e o fato do Fonte nunca ter sido nocauteado na carreira tem o quesito confiança também. O cara enfileirou em sequência. Sérgio Petes, atual campeão dos galos do Belator, Cody Garbrandt, ex-campeão dos galos do UFC, Rick Simon e Marlon Moraes. Em entrevista para o site bjpain.com, Fonte, inclusive, não teve nenhum problema para detalhar exatamente o que vai fazer no outro sábado, né? Sem ser o próximo. Vou forçar o Aldo a soltar alguns golpes ruins, partir pra cima e fazê-lo pagar. O Jeb vai ser o meu plano de jogo. Assim mantenho a distância, não deixo ele chutar e me alinho para a mão direita. Meu jab vai ser o ponto chave da luta. Fonte, pelo visto, faltou a aula de estratégia que diz que a segurança da informação é fundamental para o resultado final da guerra. Mas brincadeiras à parte, é claro que o Aldo já sabe de cor e salteado que o Fonte se escora bastante no jab. Esse aliás foi o caminho da vitória tanto contra o Marlon Moraes quanto contra o Cody Garbrandt, né? o Rob Fonte machucou ambos com o jab. Só acho que vai ser difícil de funcionar dessa forma que o americano tá pintando contra o Aldo. Em primeiro lugar, porque a diferença de envergadura entre eles é só de 3 centímetros. Ainda que o Fonte tenha um jab muito bom, dificilmente ele vai manter o Aldo afastado só com isso, porque o brasileiro tem opções. Em segundo lugar, o que evitou o chute do Aldo no passado não foram jabs. Na luta contra o Frank Edgar, por exemplo, o brasileiro chutou menos por causa da ameaça das quedas. Contra o Max Holloway foi porque o Havaiano aceitava ser chutado para botar um direto de direita por cima. Tanto que no peso galo ele voltou a chutar bastante. Um pouco menos contra o Marlon Moraes, porque ali ele precisava estar mais próximo, né, na distância do box, para tirar a principal arma do adversário, que são os chutes. E contra o Piotr Rian, ele até bombardeou a perna da frente, causou danos, mas o russo safado trocou de base e aí acabou resetando tudo. Contra o Rob Fonte, ainda se abre uma avenida um recurso interessantíssimo para o Aldo. Que é verdade, ele não costuma usar, mas vale lembrar que contra o Marlon Vera ele assegurou a vitória dessa forma. Me refiro, claro, às quedas. Esse é exatamente o ponto mais fraco do fonte. O Marlon Moraes botou ele para baixo duas vezes, o Cody Garbrandt três, o Rick Simon seis vezes e o Rafael Assunção garantiu a vitória assim, com quedas no final do segundo e do terceiro round. Esse momento se percebe que esse jab forte do fonte, ele bota o peso do corpo junto, é exatamente o timing perfeito. Perfeito para entrar em queda. Tô adiantando aqui: se o Aldo monta um plano certinho, misturando a trocação com aquela quedinha do meio para o final do round, é capaz dele pontuar tranquilo ou até achar uma finalização. Se você parar para analisar nessa série de quatro vitórias consecutivas, a melhor da carreira do Fonte, Todo mundo trocou com ele de peito aberto. O único deles que propôs a queda, o Rick Simon, foi exatamente a luta mais apertada. O Fonte passou raspando por 2 a 1 um, e teve gente que pontuou essa luta a favor do Simon. Sendo que, se o Aldo fizer 25 minutos de kickboxing, claro, a coisa fica muito mais arriscada. Pode ser que ele leve a melhor mesmo assim. Juntando o WEC com o UFC, o Aldo enfrentou um nível de competição maior na categoria de cima e ainda assim conseguiu 11 nocaut. Já o Fonte está no ultimate desde 2014, só lutou como peso galo e tem cinco nocautes. Lembrem-se que ganhando ou perdendo, o Aldo teve quatro ótimas atuações no peso galo, vende duas vitórias sobre top 11 e tá muito perto de mais um tarot shot. Porque se vencer o Robbie Fonte no próximo dia 4, entre ele e o vencedor de pior a versus Aljamã Sterling 2, luta que nem ainda foi marcada, restaria apenas o TJ de Lasho Não me entendam errado, Rob Font é embaçado, se entrar só para trocar, vai ser ainda mais difícil. Corre o risco daquela mão entrar no lugar certo, vocês sabem como funciona, mas o Aldo tá tendo atuações muito consistentes, tá sendo mais inteligente, misturando as ações, né? Um lutador mais veterano e mais cerebral, então por todos esses motivos, para mim ele não é zebra. Mas claro, esse é apenas o meu ponto de vista, os meus dois centavos. O que vocês acham entre Rob Fonte e José Aldo? O Fonte é nove meses mais jovem, mas parece que ele chegou no auge agora, né? Tá muito confiante, agressivo, tá batendo pesado. Os chutes estão entrando mais e o Aldo mantém a consistência, não deixa cair o nível, não deixa cair a peteca e tem todo o fator da experiência. Se vocês fossem apostar hoje, vocês apostariam em quem? Concordam comigo que o Aldo não é zebra, de repente tem até um favoritismo ou está elas por elas, ou o americano é sim, justamente favorito, como o mercado está precificando. Comentem livremente aqui embaixo no vídeo, se inscrevam no canal para não perder nenhuma resenha, deixe o joinha aí, por favor, para ajudar a palavra do Sexto Round a propagar pelo YouTube. E lembrando que esse mês sortearemos 10 camisas do Sexto Round na Live dos Membros, que vai ser na semana que vem. Então, para concorrer a 10 camisas do Sexto Round e participar dessa Live, do nosso conteúdo e ajudar o Sexto Round a crescer, ainda dá tempo, é só clicar no botão azul, seja membro aqui embaixo. Não percam a minha resenha de ontem, falei sobre Francis Enganou versus Cyril Gani, o ganho enganou que trouxe o rico verhoven né número 1 um, peso por peso do kickboxing mundial é campeão do Glory peso pesado desde 2013 e tá aqui do lado a resenha é só clicar para conferir grande abraço a todos muito obrigado pela audiência de sempre e até a próxima